E aí, galera, beleza? Esse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês como eu tô fazendo a Vera no Hell Mod. Esse vídeo aqui eu tô fazendo desde o início sem usar os teleportes. Então, para você que tá precisando de um time para fazer a Vera completa, todos os mini boss e o boss, esse aqui é um vídeo que pode te ajudar. Bom, primeiro de tudo, meu time tá aí. Como vocês estão vendo, estou usando Kayron como dano AoE 100% do tempo. O Zerato, que é um bicho fortíssimo. Lilias e Tama, que é um dos melhores personagens do que existe para fazer raid e esses negócios. Deixa eu mostrar para vocês o layout, o caminho que eu peguei e a quantidade de moral que precisa. Esse aqui é o mapa que eu fiz do caminho que eu fiz para poder matar a Vera e todos os mini bosses. Precisa de 30 de moral, mais ou menos. Isso daí se você estiver fazendo pela primeira vez. Se caso esse aqui seja o segundo boss que você faz, vai precisar de um pouco menos. Você pode diminuir 12 de moral aí, mais ou menos, que você vai conseguir fazer. A outra opção também é fazer do jeito contrário, teleportando no início, que você vai precisar de bem menos moral do que isso, porque você vai evitar uma área ali de mais ou menos, vamos contar aqui, 1, mais 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 de moral, mais ou menos. Então, isso daí vai da situação que você tá, mas esse aqui é basicamente mostrando o que você precisa para fazer do zero, se você fosse fazer a Vera como primeiro boss. Esse rabisco verde vai mostrar para vocês qual é o caminho que vocês têm que pegar. Nesse canto aqui, você não vai ter muito problema com o mini boss, não. Talvez você tenha problema com o Plague na 3 ali, no passo 3, porque ele dá muito debuff em você. Ele vai te dar muito poison, mas se você estiver usando o Champion Zerato, você vai destruir ele bem rápido. De qualquer forma, nada tão preocupante assim. O counter no passo 6 também pode ser perigoso. O que eu recomendo para vocês fazerem é gaste suas souls usando Arc, ou então dando Soul Burn e Skill para garantir o kill neles, que é melhor do que perder um personagem ali. Debuffs é a chave para poder conseguir facilitar o kill nesses mini bosses. Provoke também é muito bom. No meu caso, eu estou levando o Champion Zerato e o Kayron, que dá Death Break, Attack Break e o debuff de diminuir a hit chance, e a Lilias para dar o Provoke. Agora vamos para a luta do boss. E que é sinceramente bem fácil se você tem muita AoE. A mecânica do boss basicamente implica para você matar todos esses minizinhos aqui, todos esses minions, antes de você mexer com ela. Como eu tô com muita AoE, Zerato e o Kayron, eu vou acabar batendo nela antes de completar o kill dos bichinhos menor, mas não tem muito problema porque eles morrem tipo insta antes dela atacar praticamente. Essa é a ideia do Kayron nesse andar aqui, porque ele dá muito dano ao E com a primeira skill dele e você tem sempre a oportunidade de buffar ele, porque ou você tem o ataque buff da Tamarine, ou então você pode usar o Arc para poder completar o buff. A mecânica para matar esse boss basicamente funciona no seguinte: foca nos ovos, mata os ovos primeiro, depois vai nela. Quando ela virar ovo, você foca nela e ignora aquele Zad maior. Depois disso, ela vai voltar cheia de buff. Aí é recomendável, se você for usar Zerato ou algum mago, tem ela vai Olim para poder limpar esses buffs. E foca nela. Foca nela, se ela summonar os ovinhos menor, mata os ovinhos. E vai dando AoE. Que basicamente você vai matar aquele Zad maior antes de você, tipo, automaticamente, sem você nem perceber. O artefato para dano aqui pode ser
ou a Alexis Basket, se você estiver usando o Kayron. Ou então, se você estiver usando qualquer outro personagem, vai de Daydream Joker, que vai ser excelente. Vai ser muito melhor. Talvez a Alexa vai ser. O Daydream Joker vai ser até superior à Alexa. Mas como eu já tava de Alexa aqui, deixei pra lá. Assistam o resto da batalha agora. E no final do vídeo tem os equipamentos dos meus personagens. Valeu aí.